Primeira pergunta: por que as teorias do chamado marxismo ocidental procuravam apresentar uma alternativa ao marxismo? Explique contextualizando. Bom, três grupos apresentaram uma resposta parecida que se complementa. Seria basicamente o seguinte, eu vou ler de um deles. Porque eram intelectuais burgueses que estavam pressionados pelo stalinismo, que ganhou certo fôlego com a ajuda da burguesia, com o objetivo de derrotar o movimento operário mundial. Basicamente, as respostas relacionaram, né, o problema do stalinismo e do movimento operário. Dois grupos apresentaram uma resposta diferente, o grupo 4 e o grupo 5. Bom, então, o grupo 4 apresentou essa resposta colocando que as teorias do marxismo ocidental surgiram para evitar que a classe operária colocasse em prática uma política verdadeiramente revolucionária. Basicamente, essa é a ideia central da resposta deles. E o grupo 5 não contextualizou a resposta, colocou o seguinte, que eles não viam na classe operária um sujeito histórico capaz de transformar e, em nome do próprio marxismo, doutrina que gozava de grande prestígio, surge a ideia de que o marxismo precisa ser renovado. Na verdade, eu acho que a interpretação que é apresentada nas respostas aí, ela não é uma boa interpretação pelo seguinte. Esse chamado marxismo ocidental aí aparece como um fator ativo na luta contra a classe operária e tudo mais. De fato, não foi assim, né? O surgimento desse tipo de ideologia, ele é a expressão de uma tendência pequeno-burguesa. Ele não é um fator ativo. Ele não criou nada, não organizou nada. Na medida que as pessoas, que a pequena burguesia, pressionada, por um lado pela sociedade burguesa e por outro lado, pelas tendências combativas da classe operária e tudo mais, eles foram formando uma ideologia que era produto dessas pressões. Acho que a gente tem que entender o seguinte, né? Vocês vejam, por exemplo, a burguesia explorava todas as debilidades do stalinismo, que era uma força política contra-revolucionária, que se chocava com o interesse do movimento operário e tudo mais, para atacar não o stalinismo, mas para atacar o marxismo e a classe operária.
Você nunca vai ver no interior da propaganda burguesa, em geral, um ataque contra o stalinismo, como sendo diferente do marxismo, como sendo diferente do comunismo, como sendo diferente da classe operária. A burguesia faz questão de insistir que stalinismo é uma das manifestações típicas do autoritarismo comunista, da ditadura totalitária que o comunismo vai implantar, né? Desse tipo de filosofia que quer transformar o ser humano em robô, que quer acabar com a individualidade, todo esse jargão, toda essa propaganda direitista, reacionária, etc. e tal. Bom, os pequenos burgueses intelectuais, como sempre acontece, isso é muito tradicional, eles queriam fugir da linha de fogo. Então, na medida que o stalinismo começou a entrar em crise, eles rapidamente procuraram se afastar do stalinismo, e não só do stalinismo. Procuraram se afastar do marxismo enquanto tal, né? Uma coisa que a gente tem que entender sobre a pequena burguesia intelectual e a pequena burguesia em geral é que a pequena burguesia, como classe social, ela tem um sentimento muito grande de busca de prestígio. A pequena burguesia é da própria natureza de classe da pequena burguesia, a necessidade de, digamos assim, para falar de uma maneira mais popular, aparecer bem na foto. Vou explicar isso aqui porque muita gente não entende esse problema. O operário, ele tem um pouco disso daí também, mas não é uma coisa determinante na vida do operário. O operário, ele tem que trabalhar para sobreviver, tá certo? A burguesia, ela também procura aparecer bem na foto, mas ela sabe, né, até por uma experiência comprovada, que o que define as coisas em última instância é se eles têm dinheiro ou não têm dinheiro. Aparecer bem na foto é uma coisa secundária. Inclusive, eles acham assim, que aparecer bem na foto é uma coisa que decorre da quantidade de dinheiro que você tem. Bom, a pequena burguesia já não é assim. A pequena burguesia, né, como existe aqui no interior da pequena burguesia, a classe, vamos supor, dos pequenos comerciantes, dos pequenos industriais, né, da pequena indústria, e os profissionais, quer dizer, o trabalho dele se apoia muito na atividade individual, então a aparência que eles tenham é muito importante para esse trabalho individual. Então você pode ver, por exemplo, que enquanto um capitalista industrial é capaz de passar 7 mil cheques sem fundo sem ficar preocupado, o pequeno burguês, ele fala, não, eu tenho que preservar o meu nome. Uma vez saiu uma reportagem da TV Bandeirantes, que estava, TV Bandeirantes ou TV Manchete, não sei, que estava numa situação de crise. Então a TV Manchete tinha dado 14 mil cheques sem fundo. E estava lá pressionando o banco para emprestar dinheiro para tirar a empresa do buraco. Um pequeno burguês típico, ele dá um cheque sem fundo, ele fica desesperado, porque é o nome dele. Ele não tem capital, né? E o problema dele é esse daí. O estabelecimento dele, ele tem que manter a imagem. Bom, quando chega nos intelectuais e nos profissionais liberais, então, aí o problema vai às raias do absurdo, do paroxismo, né? Porque se você, vamos supor, aí até é uma coisa que tem um fundo maior de verdade. Se você é um médico, por exemplo, e todo mundo acha que você é incompetente, você vai perder a clientela, você vai morrer de fome. Então, o problema do prestígio, né, é um problema-chave para a pequena burguesia. O pequeno burguês, ele se preocupa muito com esse negócio. Esse é um problema que nós enfrentamos no nosso partido de uma maneira sistemática. A esquerda pequena burguesa, já sabendo que, já sendo assim, por natureza, tá certo?
esquerda africana burguesa, que eu digo assim, os militantes do PT, do PSTU, do PSOL, do PCdoB, eles fazem uma campanha para desprestigiar o nosso partido. Né? Então, dentro da esquerda se criou uma espécie de sociedade. Existe a sociedade dos bons, né? Existe os que estão fora da sociedade, que são os maus, que somos nós. E com isso eles criam uma barreira para que o setor mais atrasado da pequena burguesia venha se ingressar no nosso partido, logicamente. Daí a campanha sistemática de que o PCO é sectário. Ninguém sabe o que é sectário. Essa aqui é a grande verdade. Se você fizer uma pesquisa, você não vai conseguir uma única resposta correta do que é sectário. Mas é uma ofensa, isso aí ninguém tem dúvida, certo? É como xingar a mãe. O PCO, daí tem também um negócio assim, o PCO é pequeno, o que também é uma coisa relativa, tem grupos muito menores do que a gente, fala que nós somos pequenos também. E assim por diante, é tudo um negócio depreciativo, né? Então, vocês imaginem o poder que tem isso daqui para a intelectualidade de esquerda, a pequena burguesa. Então, a burguesia, ao atacar sistematicamente o stalinismo, ao colocar que o stalinismo é uma teoria retrógrada e tal, criou uma tendência que se afastava disso. Os intelectuais de prestígio não queriam ser confundidos numa época com o stalinismo. Mesmo que eles quisessem ser marxistas, eles não queriam ser confundidos com o marxismo parecido com o stalinismo, aquele que era criticado pela burguesia. Em grande medida, o surgimento do marxismo ocidental, do chamado pseudo-marxismo ocidental, é um problema típico de prestígio da pequena burguesia. É um marxismo que é aceito, né, que é, como é que se diz? Respeitável, prestigiado dentro da universidade, dentro da intelectualidade. Então, por exemplo, se você chegar lá e falar assim, eu sou marxista, mas eu não sou determinista. Então, esse código, ninguém sabe direito onde é que eles querem chegar com isso. Já é um código para você dizer o seguinte, como eu sou marxista água com açúcar, você me aceita? Aí vem o burguês, que é o dono da cátedra, dono da universidade, parabéns, meu filhinho. Então você não é, você é leninista? Não, leninista não, leninista é feio. E você é a favor da ditadura do proletariado? Não, não, não. Socialismo só com democracia. Ah, agora gostei, democracia, assim que se faz e tal. Né? É uma manipulação grotesca da psicologia social do pequeno burguês. Grotesca, não é um negócio, como é que se diz? Ninguém nem disfarça isso daí. A manifestação disso no movimento operário é ainda mais grotesca, a gente já viu, né? O pessoal, o PCdoB, que é um partido burguês, no Correio, por exemplo, eles ficam com os truques para tentar intimidar os nossos militantes. Né? Eu, por exemplo, uma vez fui no congresso da Fentec, estava lá com o Edson, daí passava um cara do PCdoB e falou assim, e aí Edson, onde é que está o seu pai, o PP? Ah, imagina que terror. Nossa, a gloriosa personalidade do PCdoB está falando que o PP é meu pai, quer dizer, eu sou obediente como um filho. Então eu preciso ser independente. Ninguém faz a minha cabeça e tal. Minha cabeça, quem faz sou eu. Por isso que eu sou a favor do socialismo com democracia, por isso que eu não critico o PT, por isso que eu não critico o PSDB, porque eu sou uma pessoa original, independente. Eu penso com a minha própria cabeça. Quer dizer, quando o stalinismo entrou em crise, a data é 56, tá certo? A burguesia, que já fazia uma campanha enorme contra o marxismo, usando o stalinismo como saco de pancada, conseguiu desenvolver ainda mais esse problema. Então as forças políticas pequeno-burguesas que vão surgir, por exemplo, em 68, né,
Não é só que elas rejeitam a política do stalinismo, esse que é o curioso. O cidadão podia chegar e falar assim, não, marxismo tudo bem. Agora, a política do stalinismo, de esmagar a revolução na Hungria, esse aí eu sou contra. Marxismo, mas com uma política verdadeiramente revolucionária. Não, eles deslizaram no terreno ideológico para posições que não eram, que era uma, digamos assim, uma mistura. Posições mais respeitáveis, até porque o movimento de 68 foi um movimento, em grande medida, universitário. Muito radical, pequeno burguês, mas, tá certo? Não era um movimento... Aí se misturavam esses fatores. De um lado, a rejeição ao stalinismo, que tinha um conteúdo revolucionário, e de outro lado, da parte principalmente dos ideólogos, a tentativa de se desvencilhar, né, de ser um alvo do ataque da burguesia, porque você fica com uma pessoa não respeitável. Muito do que a pequena burguesia faz na política, se a gente perceber bem, é guiado por esse nobre sentimento de ficar bem na foto. Eles são capazes de sacrificar todo um programa político por causa disso, né? Vocês podem ver, por exemplo, que hoje... a esquerda pequena burguesa, assim, por que que ela está rachando com o PT? Por que que existe um racha com o PT? Porque o PT está nas páginas dos jornais de direita, que são grandes jornais, né, que formam uma opinião pública até certo ponto, aparecendo como um partido corrupto, partido de laráfios. Quando o PT traiu as greves, eles não se incomodaram, nem se despentearam. Quando o PT fez em São Paulo, em Fortaleza, no Mato Grosso, no Rio Grande do Sul, governos burgueses grotescos, ninguém se emocionou. Quando eles reprimiam os condutores em São Paulo, ninguém ligava. Aparecia Marilena Chaui, grande filósofa da USP, tá certo? Para explicar para a gente, pobres mortais, que uma greve de condutores não é uma coisa democrática. Porque a greve de condutores, veja que horror, afeta os consumidores. Não é uma greve qualquer. Tá certo? As greves não podem afetar os consumidores. Você tem que parar a produção, mas o pessoal tem que continuar consumindo o produto. Ela não explicou como é que se daria esse milagre, tá certo? De você fazer uma greve na padaria e o pessoal continuar comprando pão. Tá certo? Isso ela não explicou. Mas ela explicou que no caso dos condutores era assim, por isso não podíamos permitir a greve dos condutores. Agora, com a corrupção, ela ficou na miúda, filosoficamente falando, certo? Não saiu em defesa do PT. Por quê? Porque queimou o filme. Esse aqui é o negócio. O prestígio do PT caiu lá embaixo. O pessoal do PSOL foi contra as alianças do PT contra a burguesia, com a burguesia? Nunca. Heloísa Helena é precursora da aliança com a burguesia na Alagoas, né? Ela nasceu de uma aliança com a burguesia como personalidade política do Alagoas. Um cidadão chamado Ronaldo Lessa. Um cara que foi perder o cargo também por corrupção depois. Então, quer dizer, é uma política de aparências. O PSTU. O PSTU ficou na direção da CUT durante anos, décadas. A CUT foi fundada em 83, eles ficaram de 83, tá certo? Até um ano atrás, 2004, 20 anos, 10 anos, né? Ficaram na direção da CUT. A direção da CUT foi aplaudida pelos empresários quando o Vicentinho foi eleito presidente da CUT. Os jornais todos estampavam as declarações amorosas dos empresários com relação ao Vicentinho. Esse sim que é um líder sindical, porque logicamente era um grande líder sindical, porque ele comia abertamente na mão dos patrões. Se ele fizer na CUT o que ele fez no ABC, né, como por exemplo nos acordos das montadoras, onde ele pedia que toda a população fosse prejudicada e o governo desse isenção fiscal para as empresas estrangeiras fabricantes de automóveis, se ele fizer isso em escala nacional, será uma maravilha para os empresários, lógico. Isso daí não perturbou o PSTU. O Centinho ofereceu um cargo, o PSTU foi também aplaudido, o Centinho junto com os dirigentes da Fiesp. Para ele estava tudo tranquilo. Tá certo?
A hora que o Lula chegou no governo, que eles teriam que defender a política do governo também, aí eles raparam fora e agora eles ficam histericamente querendo obrigar todo mundo a sair da CUT porque a CUT está no governo. Bom, me desculpe, mas se eu não saí quando o PSTU estava na direção da CUT, tá certo? Lambendo a sola de sapato dos empresários, também não vou sair agora. Para mim não mudou nada. Eu não estou em busca de prestígio, eu não sou do PSTU, eu não sou professor da UFRJ, eu não sou professor da URGS, da UNESP, da Unicamp, eu não sou nada, não quero nem saber. Está pegando mal para ele? Bom, problema dele. O que, que a gente pode fazer? O Lula fez a reforma da Previdência agora e pegou mal. Ah, mas o Vicentinho também tinha ajudado o FHC na reforma da Previdência. Só que aí não pegou mal. Então não dá. Fazer política assim não dá. É uma coisa tipicamente pequena burguesa. Um oportunismo. Mas não é um oportunismo qualquer. É um oportunismo tipicamente pequeno burguês. Para a gente entender essa mentalidade que se criou, nós temos que entender isso, né? O movimento de 68 é um movimento de características revolucionárias pela base. Mas as direções, elas estavam empenhadas em constituir uma nova ideologia, largando de lado o marxismo por causa do stalinismo. Então, quer dizer, essa ideologia aí não é que alguém escolheu para fazer isso e aquilo. É um produto das contradições próprias da pequena burguesia. Não é como a classe operária não tinha uma organização própria, então a gente caiu, a gente não, eles caíram nisso daí, né? No grupo 2, surgiram algumas dúvidas, uma até acho que você já comentou que esse negócio do maio de 68, né? Mas são mais dúvidas históricas. Seria o seguinte, qual a relação do revisionismo da Segunda Internacional com o marxismo ocidental? O que foi a tendência empirista no Partido Comunista Francês na década de 60? Essa pergunta sobre o maio de 68, né? O que foi o maio de 68? Qual a causa do negócio? E o que ocasionou a Guerra Fria? Então, o que é maio de 68? A tendência empirista no Partido Comunista, o que é? O estruturalismo marxista do Althusser? Eu acredito que sim, foi o Rodrigo que levantou a questão. Quem que perguntou? Acho que foi na primeira metade dos anos 60, no Partido Comunista Francês. Eu acho que é com Sartre, só que não seria o existencialismo. Acho que ele tinha uma coisa empirista que ele falava que eu não tenho esclarecimento. Assim. Ele falava o quê? Que ele falava um negócio empirista, só que eu não tenho clareza nisso. Era ele mesmo, não era? O próprio Sartre também falava de empirismo? A filosofia do Sartre parte do empirismo, né? Eu queria saber o que era esse... Desenvolveu todo um raciocínio bem mais complicado. Esse empirismo dentro do Partido Francês. Bom, então... Maio de 68, qual que é a dúvida? O que que aconteceu? De onde surgiu o maio de 68? Exatamente o que foi a maio de 68, eu também não sei. Essa mobilização de 68 foi uma mobilização estudantil. Tá certo? E ela teve origem nas crises que o imperialismo estava criando, que são as crises que precedem a crise geral do imperialismo a partir da década de 70. Aparentemente foram acontecimentos desconexos que deram lugar ao maio de 68, por exemplo. A maior mobilização, ao contrário do que todo mundo pensa, foi nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, qual foi a causa mais imediata dessa mobilização? A Guerra do Vietnã. A Guerra do Vietnã criou o clima de resistência dos estudantes à política imperialista. Aí, uma das mobilizações mais importantes foi na França. Na França, foi um protesto dos estudantes contra o regime de Gaulle. O
Regime de Gaulle ele atravessou uma série de crises internas, tá certo? Ele estabeleceu uma ditadura, que é a Quinta República, e depois ele atravessou uma série de crises internas. A crise maior de todas é a crise na Argélia. Aí tem aí esse filme famoso que retrata a Guerra da Argélia, né? Se chama Batalha de Argel, de um cineasta italiano. A crise argelina vai levar, inclusive, a crise argelina e a mobilização estudantil vão levar à queda do governo de Gaulle. No Brasil, por exemplo, foi a luta contra a ditadura militar de 64. Num dado momento, tá certo? Essas crises geraram uma mobilização grande nos estudantes, uma mobilização política. Uma mobilização geral da pequena burguesia, porque na maioria essas mobilizações eram de estudantes. Como resultado, tá certo, dos impasses dessa mobilização, nós vamos assistir na década de 70 o fenômeno do foquismo. Vão surgir aí os grupos guerrilheiros, tá certo? Em todos os lugares do mundo, inclusive na Europa. Por exemplo, na Itália vai aparecer aí as Brigadas Vermelhas, na Alemanha vai surgir a fração do Exército Vermelho Baader-Meinhof, no Brasil vão surgir vários grupos guerrilheiros, a gente viu ontem lá, a LN, DPR, Bar Palmares, MR8, né? Um dos fatores que impulsionou a mobilização também foi a Revolução Cubana em 1959. A Revolução Cubana é um momento de crise muito grande do imperialismo, né? Toda revolução desmoraliza o imperialismo, a gente tem que entender isso daí. Toda derrota provoca uma desmoralização. Por exemplo, a derrota do imperialismo na eleição aí da Palestina, isso daí vai provocar uma desmoralização do imperialismo. Porque a população, para que a população seja controlada pela classe dominante, a população precisa acreditar, antes de qualquer outra coisa, de que a classe dominante é forte. E de que toda a resistência às barbaridades da classe dominante vai ser esmagada a ferro e fogo. Se a população não acreditar nisso daí, ela tem uma tendência a se levantar, porque os problemas, as contradições são muito agudas, né? Então, por exemplo, o impasse do imperialismo norte-americano na Guerra do Vietnã, na década de 60, que a escalada norte-americana no Vietnã começa na década de 60, aí que eles começam a mandar tropas em grande quantidade. A derrota do imperialismo em Cuba, onde acontece uma revolução que eles não conseguem conter. A revolução em 59, eles tentam fazer o que eles fazem sempre. Bom, Fidel Castro é um democrata, ele não é comunista, vamos chegar num acordo, vamos pressionar, vamos estimular a ala moderada, como eles vão fazer com o Hamas agora. É uma política tradicional. Só que em 1961, tá certo? O impasse chegou no auge. Aí você tem a operação montada pelo governo Kennedy, que é a invasão da Baía dos Porcos, né? E a invasão da Baía dos Porcos é um fracasso. No momento da invasão, Fidel Castro chama um grande comício em Havana e fala que Cuba é um país socialista, que as empresas capitalistas vão ser expropriadas. A resistência popular derrota todos os agentes do imperialismo dentro de Cuba, a revolução entra numa maré maior, né? Então, isso vai produzir toda essa crise, né? Na década de 70 vem o foquismo, e com a derrota da mobilização toda, né, os Estados Unidos vai criar aí uma rede de segurança nos países mais atrasados, na forma de ditaduras militares em todos os países. Em 1970 é o governo Médici, que é uma escalada da ditadura no Brasil, né?
Aí nós temos a ditadura argentina de 76, a ditadura no Uruguai é por aí também, nessa época, não me lembro bem, 70, 71, Pinochet 73, se não me engano. E aí vem todas aquelas ditaduras. Na década de 70 e 80, né, as ditaduras que são colocadas lá como mecanismo de contenção, elas vão explodir, o próprio imperialismo vai lançar a política de remover as ditaduras e estabelecer regimes democráticos para conter as tendências revolucionárias das massas. Só mais uma coisinha sobre esse negócio de 68, que é o seguinte. A mobilização da pequena burguesia, em geral, né, a mobilização democrática da pequena burguesia, ela, em geral, é um prenúncio da mobilização dos operários. Né? Em 68, por exemplo, a mobilização operária foi secundária em relação à mobilização estudantil. Não é que não houve. Houve mobilização operária, mas ela foi secundária. No Brasil, por exemplo, nós tivemos aí várias lutas acirradas da classe operária. Nós tivemos... a principal foi a mobilização em Osasco. Né? Em Osasco, a direção sindical foi ganha pela eleição, um setor de esquerda, e esse setor de esquerda fez uma greve geral, ocupou a Cobrasma em 68. O exército invadiu a cidade, inclusive invadiu as fábricas com tanques de guerra e tal. E teve a famosa mobilização de Betim em Contagem também em 68. E em Patinga teve um massacre muito grande de operários. O governador, na época, o Magalhães Pinto, mandou a polícia e o exército lá e eles fuzilaram, mataram, parece que 60 operários, um negócio assim. Mas foram fatos isolados, não foi um fato predominante. Agora, já vocês veem, em 68, a gente teve essa mobilização. Em 78, tá certo? 10 anos depois, entram em luta os contingentes principais da classe operária brasileira. Por exemplo, 68 é a primeira greve do ABC. Então, aqui também, a mobilização da pequena burguesia, ela foi um prenúncio da mobilização operária. Bom, qual que era o outro fato? Fora o Partido Comunista Francês? A Guerra Fria anterior a esse processo que nós estamos analisando aqui. O que acontece é o seguinte, né? Vocês viram ontem que durante a Segunda Guerra Mundial, Stalin, tá certo? Concluiu um pacto com o imperialismo, principalmente o imperialismo norte-americano. Esse pacto aí, ele tinha uma característica contra-revolucionária. Bom, à medida que a política contra-revolucionária deu certo, o imperialismo, logicamente, que vai tentar ocupar o espaço, né, se aproveitando das tendências de direita. Então, em 1948, quando a economia europeia está numa paralisia total, os norte-americanos lançam o chamado Plano Marshall, que é um plano de investimento econômico na Europa. É certo? Bom, o Plano Marshall, os norte-americanos convidaram os russos a participar. Mas os russos analisaram a situação e falaram assim, se a gente entrar nessa mesma política do Plano Marshall, nós vamos nos transformar automaticamente numa colônia econômica do imperialismo norte-americano. Que é o que viria a acontecer com os países europeus. Eles estavam certos. Né? Então, o que o Stalin faz? O Stalin, ele decide romper o pacto com os norte-americanos na Europa e expulsar os representantes do imperialismo dos governos do leste europeu e constituir, tá certo, uma zona de segurança militar e econômica na Europa contra a penetração do imperialismo. Então, o momento central aqui é dado pelo golpe na Tchecoslováquia.
né, o chamado golpe de Praga, em 1948. Né? Em 1948, o governo da Tchecoslováquia era assim, era totalmente dominado pelo Partido Comunista e pelas tropas russas, pela burocracia russa que estava na Tchecoslováquia. Mas para manter uma certa aliança, eles montaram um governo de frente popular. E eles integraram no partido, no governo, o Partido Socialista Tchecoslovaco. Só que o Partido Socialista Tchecoslovaco era um partido... Eles reuniram o que sobrou dos políticos burgueses, da burguesia da Tchecoslováquia, e montaram esse governo para não ter que, por exemplo, colocar toda a indústria sob o controle do Estado, não ter que colocar o governo sob o controle dos operários de modo nenhum. Só que quando os norte-americanos lançam o Plano Marshall, então eles dão um ultimátum para os membros do Partido Socialista, que é assim, ou eles entram no Partido Comunista ou eles estão fora do governo. Aí se formam os partidos unificados, né? Se vocês conhecem a história do leste europeu, vocês vão ver que alguns partidos não tinham o nome de Partido Comunista. O Partido Comunista da Polônia era o POUP, né? P-O-U-P, Partido Operário Unificado da Polônia, produto desse tipo de operação. Mas aí Stalin expulsa a burguesia do governo e estabelece uma forma burocrática de ditadura do proletariado no leste europeu. Aí é que começa a Guerra Fria. A Guerra Fria é a seguinte, como o imperialismo e a burocracia não conseguiam manter um status quo totalmente pacífico, eles estabeleceram um distanciamento. Né? Só que nós temos que entender o seguinte, os movimentos revolucionários que acontecem na Guerra Fria, eles são reprimidos tanto pela burocracia stalinista como pelo imperialismo. Eles não são apoiados pela burocracia e reprimidos pelo imperialismo. Isso é um mito que se criou depois. Na Guerra do Vietnã, por exemplo, o próprio Che Guevara protestou. Quando falaram para ele que a União Soviética estava apoiando o Vietnã, ele falou assim, o apoio que se dá, ele não citou a União Soviética diretamente, mas ele falou o seguinte, o apoio que é dado aos vietnamitas é aquele aplauso, né, que a população dava aos gladiadores quando eles entravam na arena para enfrentar um leão. Quer dizer, um apoio puramente formal. Apoio tem que ser você se colocar do lado do cidadão, fazer pressão, mandar arma, mandar soldados. Coisa que a União Soviética no Vietnã nunca fez nada nem parecido com isso. O Vietnã não tinha força aérea, a artilharia do Vietnã não conseguia, de fato, atingir os aviões bombardeiros monstruosos dos Estados Unidos. Os guerrilheiros tiveram que fabricar a maior parte das armas deles. Os russos, eles procuraram manter o acordo que tinha dividido o Vietnã do Sul do Vietnã do Norte. Então, a Guerra Fria foi isso daí. Havia uma tensão entre os dois blocos políticos, né, entre a burocracia e o imperialismo. E essa tensão, ela era resolvida através de um trabalho que a gente podia chamar de trabalho de pinça. Quer dizer, tinha uma revolução, um atacava pela direita, outro atacava pela esquerda, mas não. E esmagavam a revolução. Aí os russos faziam propaganda de que os norte-americanos eram agressores e contra-revolucionários, e os norte-americanos faziam propaganda de que os comunistas eram monstruosos, queriam transformar o mundo todo em mundo comunista e acabar com a democracia em todos os lugares, mas isso era muito mais um jogo de cena do que um verdadeiro conflito militar e político. O macartismo, por exemplo, foi um episódio dessa etapa, né? A perseguição em Hollywood. Mas a perseguição em Hollywood também não foi isolada, né? Houve perseguição nos sindicatos e tal. Havia muita pressão contra os estalinistas e a esquerda em geral nos Estados Unidos. Bom, aí o que mais eram quatro coisas, um monte de coisas. Revisionismo. Então, isso, a questão do revisionismo da Segunda Internacional. Qual que é a questão? Durante a discussão da resposta, questionou se teria alguma ligação
né, com essa política na Segunda Internacional, o marxismo ocidental. Uma ligação entre o pseudo-marxismo ocidental e o revisionismo? Não, a ligação é evidente. Né? Aqui tem uma curiosidade que é o seguinte, se vocês leem os livros desse pessoal, desses intelectuais, eles vão usar, é uma tática literária deles, o ataque ao revisionismo da Segunda Internacional. Por quê? É a mesma metodologia pequeno-burguesa. O revisionismo reformista é uma coisa fracassada. Ninguém se identifica com isso, entende? Não existe uma corrente política reformista, revisionista, assim, aberta. Não existe ninguém que fale assim, não, esse Bernstein era um gênio. Isso aí não existe. E depois dos ataques do Lenin contra os revisionistas, contra a Segunda Internacional, eram ataques demolidores. Quando os integrantes da Segunda Internacional, já depois do revisionismo, atacaram a Revolução Russa, o Lenin escreveu um livro que era assim, A Revolução, a Ditadura do Proletariado e o Renegado Kautsky. Lenin, ele tinha um método político que era o seguinte, um método marxista, que toda vez que ele se enfrentava num debate político dessa natureza, ele logo tratava de estigmatizar o adversário com um adjetivo. Né? Então, por exemplo, ele apelidou os primeiros adversários dele no Partido Social Democrata de marxistas legais, que é muito depreciativo, né? Como é que marxista legal, tá certo? Parece um padre, um carola e tal. Depois ele atacou os outros e apelidou eles de economicistas. E aí ele apelidou o Kautsky de renegado. Quer dizer, renegado é ruim, né? O cidadão defendia um negócio e de repente você passa a defender outro. É um renegado, renegou tudo aquele... Bom, então, com esse tipo de propaganda leninista, evidentemente, conforme eu falei anteriormente, queimou o filme da Segunda Internacional. Né? A Segunda Internacional vai passar a história, social-democracia, durante um longo período, vai ser um palavrão. Então, daí que seja um alvo fácil, que ninguém mais defendia isso daí. Até os próprios partidos socialistas não falam na Segunda Internacional nem nada. Eles falam de socialismo democrático, eles procuram apresentar uma outra feição. Porque isso aí ficou muito mal visto, né? Agora, apesar disso, por que eles falam isso? Eles falam isso para dizer o seguinte, que o materialismo da Segunda Internacional, que logicamente é um materialismo vulgar, um marxismo vulgar, mecanicista, tá certo? É um materialismo, é um marxismo determinista. Por isso era reformista, entende? A tese deles é essa. A Segunda Internacional era reformista porque acreditava nas leis da história. Então a tese seria o seguinte, como eles acreditavam nas leis da história, eles ficavam esperando que a história mesma fizesse a revolução, por isso eles eram reformistas. Bom, mas isso é uma falsificação total, é uma lenda, não é assim? O Bernstein... Ele, justamente, o revisionismo dele consistia em negar que houvesse as tais leis da história. O livro dele nega todas as leis, né, que o Marx havia apresentado no Capital. Ele achava o seguinte, não tem lei da história nenhuma. A história não conduz o mundo para o socialismo. É mentira, é isso que ele falava. O socialismo será produto de uma vontade moral. E nesse sentido da vontade moral, o Bernstein está muito mais próximo dos tais, dos pseudo-marxistas ocidentais, tá certo? Do que do marxismo de Marx, no materialismo histórico. Porque todos eles negam a ideia de que a história tem a lei. Só que eles, logicamente, não têm exatamente a mesma interpretação. Mas existe uma semelhança. O Engels, ele fez parte da Segunda Internacional, foi
da fundação. Marx, e o Bernstein era secretário dele, né? Ou não? O Bernstein foi secretário dele uma época. Secretário, sim, né? Foi aí que começou essa campanha contra ele, que chamou ele muito de determinismo. E agora que você falou... Tem... Aí o que acontece é o seguinte, a literatura é vasta, tem muita confusão. Uns, inclusive, dizem que o Engels, que as teorias do Bernstein teriam sido baseadas no Engels. Uns dizem que o Engels era um determinista, que era tão mecânico, tá certo? Que você ouvia ele ranger quando ele andava pela sala. E outros dizem que é o contrário, que ele é um cara metafísico e que foram as teses dele, esse negócio da determinação em última instância, não sei mais que outra frase, que levaram às posições idealistas do revisionismo. Agora, logicamente que isso é uma luta sem princípios, tá certo? Ou é uma coisa ou outra, né? Assim também não dá, né? Mas teve isso, tem esse negócio. A tentativa de identificar o Engels com o Bernstein, que é uma tentativa absurda. Os textos do Engels são claramente materialistas. O Bernstein aderiu a uma posição idealista, claramente. A posição política do Engels não tinha nada a ver com a dele. De um modo geral, né, a corrente prioritária da difamação do marxismo diz o seguinte, que de um lado tem Marx. Marx era bom, grande, poderoso. Por que será que Marx era bom, grande e poderoso? Porque o prestígio do nosso querido Karl Marx é muito maior do que o dos outros. Escreveu o Capital. É evidente que ele era um intelectual muito superior à maioria dos intelectuais da época dele. Profundo conhecedor de filosofia, economia, um homem de uma leitura extraordinária. Tem todo aquele mito. Então é melhor não atacar o mito. Aí então eles decidiram atacar o Engels. Então teria o marxismo de Marx, tá certo? Só que Marx seria um marxismo estéril, que não teria nenhum herdeiro verdadeiro. E aqui a gente teria o marxismo de Engels, que teria dado lugar a duas vertentes nocivas. Uma, Plekhanov, Lenin, tá certo? E na medida que Trotsky aderiu totalmente ao leninismo na sua maturidade, Trotsky. E outra seria Bernstein, Kautsky e a Segunda Internacional, de um modo geral. Se essa teoria, o problema é que as pessoas que formulam essas teorias vão formulando improvisadamente, eles não pensam no que eles estão falando. Se essa teoria fosse verdadeira, o marxismo seria a corrente mais de pensamento, mais estéril que já apareceu na face do mundo até hoje, que ninguém teria seguido Marx. Todo mundo seria seguidor de Engels. Marx teria desaparecido no meio do caminho, tá certo? Para ser retomado pela escola de Frankfurt, né? Pelo Lucas, bom, já. Aqui também teria que incluir o Stalin, tá certo? Podemos deixar de fora, que é para queimar mais o filme ainda, tá certo? Isso é tudo uma mitologia, isso daí é pura teologia, né? Teologia que é feita assim. Tem os demônios, tem as pessoas boas e más. Não tem nenhuma coerência no negócio. Tá certo? O Marx, ele também foi muito pichado numa determinada época da existência dele. O Capital ninguém leu. É, na época dele ele era pichado. Depois ele ficou com prestígio, né? Então, qual que é a razão da mudança? Porque eu mesma fico pensando, a análise dele, econômica, é explicada, inclusive, na universidade com ar de ciência. Ninguém dá para chegar lá e falar assim, não, isso aí não existe. Agora, seria muita concessão à sociedade burguesa a ideia de que ele é uma pessoa reconhecida porque a burguesia finalmente... A burguesia reconhece os verdadeiros talentos. É. Então não é isso. Veja se o Fernando Collor de Mello, por exemplo, que talento. É. Não, lógico que não é isso. Uhum. A razão é muito simples. A razão é que a social-democracia alemã, ela chegou a ter 110
deputados num parlamento de 400 e poucos deputados. Essa era a razão. A burguesia não podia tomar nenhuma decisão sem passar pela força material da social-democracia alemã. E Marx, graças à luta de várias pessoas, inclusive em primeiro e último lugar do próprio Engels, né? O Engels não é apenas que ele era um admirador de Marx, porque você vê que a história ela precisa ser conhecida no detalhe. Se você não conhece no detalhe, você vai cometer erro. Engels achava, sinceramente, que Marx era a pessoa mais grandiosa que ele tinha conhecido. O que, vamos falar que é verdade, partir do Engels já é uma consagração, entendeu? Porque o próprio Engels era uma pessoa extraordinária. Mas não é, ele defendia o Marx, ele levantava o nome do Marx, não é apenas por causa disso, porque ele não era nenhum idólatra. Ah, como eu admiro o Marx, vou levantar a bola dele. Não. A social-democracia alemã ela foi fundada por duas correntes políticas diferentes. De um lado, os seguidores de Ferdinando Lassalle, que eram os miseráveis reformistas e oportunistas picaretas, e de outro lado, os marxistas. Os lassalianos, que eram um grupo pequeno burguês, eles hostilizavam o marxismo de uma maneira muito, muito intensa. Então, na Segunda Internacional, até a década de 70, mais ou menos, quando se realiza o Congresso da Social-Democracia de Erfurt, e se aprova o famoso programa de Erfurt, que foi redigido pelo Kautsky e corrigido pelo Engels, a divisão ideológica entre lassalianos e marxistas era muito acentuada. E o Engels, que era um cidadão, um militante extremamente combativo, ele queria extirpar o lassalianismo de dentro da social-democracia alemã. Então ele levantava o nome do Marx contra o nome do Lassalle. Ele travou toda uma luta, assim, Marx versus Lassalle, até que finalmente ele conseguiu eliminar totalmente o lassalianismo dentro da social-democracia alemã. Foi vitorioso. Eliminar a política, as manias do Lassalle, mas não foi fácil. Teve muita discussão. Se vocês leem a biografia do Marx, do Mehring, o Mehring, numa coisa lamentável, faz toda uma preleção de que o Marx foi injusto com o Lassalle. Assim como o Marx teria sido injusto com o Bakunin, e teria sido injusto com todo mundo, finalmente. É aquele, o padre da social-democracia alemã, que é a justiça universal. O Engels não pensava assim. O Engels falou, lassalianismo é um câncer, temos que extirpar. Então o Engels levantou o nome do Marx por causa dessa luta política. Falou, nós precisamos estabelecer o marxismo como sendo, né, a doutrina oficial da social-democracia, porque a outra doutrina é a doutrina de oportunista. Quer dizer, a pessoa que mais fez para consolidar o marxismo, tá certo? Como corrente ideológica e política foi o próprio Engels. Ele viveu muito mais do que o Marx. E ele fez isso daí com cálculo político e tudo mais. Tá certo? Se não fosse ele, os outros não teriam feito. Os outros eram muito vacilantes. Esse Bernstein era muito vacilante. Esse Bebel também era muito prático, muito organizador, mas ideologicamente era muito dado à contemporização. E eles queriam, porque eles eram políticos práticos, congregar todo mundo. Então não queriam brigar com os lassalianos, porque poderia perder gente no partido, para quê, né? Então ficava aquela tensão. Por isso o nome do Marx se colocou lá em cima. E na medida que a social-democracia se fortalecia, Marx se transformou num tabu. Ninguém falava mal do Marx. Por isso que falaram mal do Engels. A culpa disso daí, entre aspas, foi do próprio Engels. Porque ele blindou o nome do Marx contra as críticas da pequena burguesia. Então a pequena burguesia atacava ele, que não tinha sido blindado por ninguém. O nome do Engels foi defendido depois disso, só um minutinho, foi defendido depois disso por Plekhanov, tá certo? Kautsky e o próprio Lenin. A corrente da Terceira Internacional ela é uma corrente totalmente partidária do, não de Marx, simplesmente, mas de Marx e Engels.
A ideia da dupla Marx e Engels é uma ideia da Terceira Internacional, tem a ver com a Revolução Russa. É uma tradição que se formou aí. No caso, no partido, a gente começou, uns anos atrás, uma campanha em torno do Engels. A ideia, o trabalho de mulheres mesmo, levantou muito o nome do Engels. Ontem, inclusive, aquela pergunta sobre Fourier, normalmente a gente, inclusive, coloca aquela frase do grau de desenvolvimento da sociedade, pode ser baseado pelo nível de desenvolvimento das mulheres, como sendo do Engels, porque foi ele que divulgou, foi ele que propagandeou a ideia do Fourier. Aí todo mundo errou nesse encano. Existe já de uns, há uns 10 anos para cá, mais ou menos, uma política de... não vou colocar levantar a bola, mas divulgar os méritos e a posição do Engels no movimento operário. Eu sempre achei uma coisa normal, lógica, porque ele é uma pessoa importante, mas vendo esse panorama político, a ideia é essa, quer dizer, blindar o nome dele, já que o Marx a gente já é um nome blindado, quer dizer, criar uma nova... Vamos dizer, usar o nome dele contra o ataque que é feito ao materialismo histórico, essa coisa toda? Uma ideia é essa daí. Na verdade, a coisa se coloca da seguinte maneira, né? É que é importante. Aqui nós estamos adiantando uma parte da exposição que eu acho que, inclusive, a gente não vai conseguir fazer, assim, seria uma conclusão geral do negócio. Que é o seguinte, qual é o truque ideológico? Qual é a operação ideológica? A operação ideológica é o seguinte. Começa com esse corte, né? O que ele diz? Ele fala o seguinte, que os marxistas, muito preocupados com a história, com a economia, com a política, esqueceram um aspecto fundamental do marxismo, que é a filosofia. Você lê o livro e fala, mas qual é o problema, qual é o interesse desse cidadão com a filosofia? Porque a filosofia em si, por mais importante que seja, sempre vai ser uma questão menor em se tratando de marxismo. Por exemplo, se você vai analisar a sociedade, você não vai filosofar. Tem que ver a base material, tem que ver o desenvolvimento da economia, tem que ver as classes sociais. Né? Filosofia é uma coisa nesse sentido secundário, mas ele não, ele reintroduziu isso daqui. Bom, aí a segunda operação, o que, que é? A segunda operação foi separar Marx e Engels. Por quê? Marx versus Engels. Por que separar Marx e Engels? Porque Engels foi a pessoa que, na maturidade do marxismo, mais escreveu sobre problemas filosóficos. Fez a defesa do materialismo, tá certo? Aí a gente tem o Ludwig Feuerbach, a gente tem o Anti-During, a filosofia da natureza. Enquanto Marx escrevia O Capital, que era a obra fundamental do marxismo, o Engels se preocupava com as questões, digamos assim, secundárias, mas também importantes. Bom, então você separa o Marx e Engels porque eles vão fazer a seguinte operação. Eles vão pegar o Marx e vão separar o jovem Marx do velho Marx. O velho Marx é o Marx do Capital. Né? O velho Marx é o cidadão que falou aqui, a gente analisou a frase dele, que os homens na produção da sua vida social, na produção social da sua existência, contraem entre si relações determinadas, necessárias, independentes da sua vontade. Quer dizer, ele é um Engels, o velho Marx. O velho Marx é um Engels, tá certo? Mas o jovem Marx não. O jovem Marx é o filósofo que está em transição entre o idealismo e o materialismo.